Essa parceria com a advocacia tem rendido ainda a digitalização de um volume muito grande de processos que tramitavam de modo físico, passaram a tramitar de modo híbrido e agora estão tramitando totalmente eletrônico. E com isso, os processos foram incluídos através dessa colaboração da advocacia no PE e os servidores do Poder Judiciário migraram para o sistema de processo judicial eletrônico, o PJI, proporcionando a prestação judicial ainda em tempos de pandemia. A partir do momento em que o Poder Judiciário do Estado de Mato Grosso oferece abertura a que possamos contribuir a essa efetividade, todos nós, operadores do direito e a própria sociedade, temos a ganhar. O nosso reconhecimento e incentivo ao Tribunal de Justiça do Estado de Mato Grosso.